Vamos mostrar agora uma simulação que representa a formação de uma micela. Nesta figura temos novamente as substâncias identificadas como lipídios, que têm a cabeça polar e a cauda apolar. No momento, o sistema encontra-se dissolvido em óleo. Óleo ou qualquer outra substância apolar com baixo momento de dipolo. Vamos mudar a simulação e observar que as cadeias carbônicas apolares vão tender a orientar-se em direção à substância que tem mais afinidade estrutural e eletrônica com o meio, ou seja, a cadeia carbônica apolar vai se voltar para o meio externo, que é composto apenas de óleo. Enquanto que as cabeças polares, que têm fobia pelo meio oleoso, vão tender a ocupar o menor volume possível para minimizar as interações desfavoráveis entre a cabeça polar e o meio apolar. É possível pausar a simulação e remover algumas partículas de lipídio, algumas moléculas de lipídio, para ver o que acontece com o sistema. Vamos ver que novamente eles vão se rearranjar a fim de formar uma micela contendo as cabeças polares voltadas para dentro e as cadeias apolares voltadas para fora. Vamos trocar o meio para a água, mantendo essa estrutura instantânea formada aqui. Vamos ver que vai acontecer exatamente o contrário. As cadeias carbônicas polares vão tender a se orientar para o centro da estrutura, enquanto que as cabeças polares vão voltar-se para fora, pois a cabeça polar tem afinidade com o meio, que é a água, que é, portanto, polar. É possível alterarmos o comportamento do meio também aumentando a temperatura. E nota-se que com o aumento da temperatura aumenta os movimentos devido ao aumento de energia cinética e potencial do sistema. Usemos essa simulação para discutir o tema forças intermoleculares, intramoleculares e supramoleculares.